Série número 6, nada na pista 1 de Estarreja, Érica Amador, na pista número 2 de Naval de Peniche, Leonor Neto, na pista número 3 de Oliveirense, Núria Silva, pista 4 do Famalicão, Mafalda Mesquita, pista 5 de Estarreja, Catarina Casalim, pista 6 da Portinado, Rafael António, pista 7 do Feirense, Lara Silva, pista 8 do Benfica, Maria Ferrari. Vitória para Mafalda Mesquita em 31-40. Na segunda posição chegou a Catarina Casalinho da Reja 31-72. Terceiro lugar para Rafael António da Portinado em 32-20.